E aí, galera, beleza? Que é o Walter. Sim, é ele mesmo, né? Estamos aqui mais um dia no país, vocês sabem muito bem da onde. Que é o da putaria, né, meu velho? É o país da putaria, meu filho. E aí, segundona, como é que tá a segundona pra vocês? Hã? Tá bom de vendas? Conte pra mim nos comentários, como é que tá aí? Segundona, você abre a sua distribuidora? Você abre o seu comércio? Ou você tira o dia pra descansar? Como é que é? Conta aí pra nós aí enquanto gira o peão. Gira, é isso mesmo, gira. Galera, é o seguinte. Hoje o dia está ótimo, né? Vendendo até razoavelmente bem. Por ser uma segunda, minha segunda-feira sempre é bom, né, cara? Sempre. Sempre é bom, né? É, eu tenho muita concorrência. Acredito que vocês também devam ter, né? Só que a maioria deles fecham, né? Então, aí eu faturo mais, né? Então, como é que estão as vendas? Ó. Ó. Tinindo. Ó. Como é que tá as vendas? Ó. Isso mesmo. Estão tinindo de vendas. Hoje tá bom. Tá legal? Vendeu um copão de uísque, Walter? Não, hoje eu não vendi copão, não. Nem tanto também, né? É possível, velho. Tá indo bem, né? Olha só. O Red desceu bastante, né? Daqui a pouco eu já vou pra terceira garrafa. O Chivas tá indo bem. O Cavalo Branco, que era o que mais estava estacionado, tá saindo legal. O Black, olha que o Black saiu bem, né? Olha só. E é o mais caro, né? R$40, tá? Que eu faço no copão. Então é isso. Mas está legal, né? Tirando a chatice do dia a dia da distribuidora, ok. Porque é o seguinte, velho, deixa eu explicar um negócio. Cada distribuidora existe uma realidade diferente. Ah, vá. Sério, Walter, mano? Sério, cara. Cada distribuidora tem a sua realidade. É, o que acontece? A realidade da minha aqui, cara, é, a maioria das pessoas que vem aqui é os tiozão, certo? E os tiozão... Opa, boa noite. Pois é, tive que parar aqui que chegou o cliente. Foi assim, chegou um, depois chegou outro, foi chegando outro. Tá bom, ótimo. Posso reclamar não, né? Tá ótimo, tá tinindo. Eu até perdi o raciocínio, tá? Nem lembro o que eu tava falando, velho. Porque eu pauso o vídeo, aí... Tá, tô falando das pessoas que vêm comprar aqui, né? É. Então, a maioria das pessoas que vem aqui, né? Que vem beber na porta, que eu quero dizer, são os tiozão da, que mora aqui na rua, os amigos dos tiozão que mora aqui na rua. É os tiozão, certo? E, cara, vou ser sincero pra vocês. Vocês que mexem com comércio, vocês que têm distribuidora, vocês que têm algum tipo de comércio, vocês sabem muito bem que há dias que a gente não tem saco pra ouvir nada de ninguém. Concorda comigo? E hoje eu tô nesses dias, né? Olha, hoje eu estou naqueles dias, né? Nossa, Walter, você está naqueles dias, sim. Estou naqueles dias, né? Hoje eu estou muito irritado. O que acontece? Aí, beleza. Como segunda-feira é um dia bom pra mim, falei, ah, vou meter uma mesa aqui, porque eu sei que ele sempre vem aqui e bebe, ok. Vieram aqui, sentaram aqui. Ô, oh, vou te falar, é por isso que eu preciso urgente aumentar ali, ó, tá vendo? Vou aumentar a área, né? Pra colocar a mesa pra lá. Pra não ficar aqui na porta, ficar de lá, sacou? Aí, beleza. Aí o pessoal veio aqui, sentou e começou. Começou a falar alto e começou a conversar alto e vai, ouvindo música sertaneja e vai. A vantagem de tudo isso, o que que é? Que é o seguinte, eles consomem muito. E não é um tipo de pessoal que dá trabalho. Só fala demais, né? Eles bebendo bastante e consumiram bastante, né? Eu vendi bem, ó, pra você ver, vendi palmito, vendi uma porçãozinha de batata frita, vendi salame. Então, assim, eu vendo, o pessoal come, vendi salsichinha, inclusive só tem mais um, vendi, saca? Então, vocês sabem muito bem que comida, né? Quando você vende uma mortadela ou quando você vende um salame, por exemplo, né? Salaminho assim, ó. O lucro é muito maior que uma cerveja, concorda comigo? O lucro de comida é muito alto. Então, a vantagem deles beberem aqui é que você fatura mais, né? Você tem um faturamento maior. Ok. Tinha três casais, seis pessoas, isso. Três casais, beleza. Aí, tava bebendo e começou a falar muito alto. E eu sou um cara muito sem paciência. E hoje eu tô, de fato, sem paciência. Tudo bem, eu sei que eu estou errado, né? A gente tem que ter paciência. Que é o tipo de comércio que você tem que ter paciência. Porque... lidamos com todo tipo de pessoas, essa que é a verdade. Ó, vou mostrar um trechinho pra você. Você lembra só aí? Ai, caralho, olha. Pô. Parece uma gandá com a gandá com a boa. Aí, aí. Escuta. Zé, você é tão engraçado, tá? Você lembra quando nós carregamos o caminhão? Eu não falo muito com ele. Ai, cansa ou não cansa? Fala a verdade. Ó, ó. Eu, ele... Batista, você não é chamado. Batista de dois meses. E aí, né? Viu aí? Eles falam muito alto. Eu fiquei sentado aqui, ó. Eu fico aqui, ó. Ó, olha só.
Eu fico aqui sentado, inclusive eu até estava fazendo o meu roteiro, porque amanhã de manhã eu vou gravar um vídeo, né? Coisas que acontecem depois que você começa a empreender, né? Tava aqui fazendo o meu roteiro, porque eu esqueço das coisas, tomando o meu remédio controlado, que é de ansiedade, né? Todo mundo te odeia, e é isso. E o pessoal ali, né, bebendo e falando alto, eu falei, nossa, cara. O problema não é a questão da pessoa beber e falar alto, é a questão também que me chateia muito, que eu fico muito irritado. Cara, vou te falar, uma das coisas que me deixa muito irritado nas pessoas é ela falar alto e ela ser mal educada. Tipo assim, a forma de tratamento, né? Por exemplo, a pessoa chega assim, ô, manda, traz cerveja aí. Ô, cadê? Tem música? Não? Não sei. Ah, vai se fuder, velho. Vai se fuder. Só que o cara não sacou que isso aqui é uma distribuidora, velho. Cadê a música? Cadê a música? Aí é o seguinte, aqui eu tenho um radinho e eu sempre coloco na rádio pra não ter novela, não ter choro, né? Ai, coloca Gustavo Lima. Ai, coloca não sei o quê. Ai, coloca Simone Simara. Ah, vai tomar no rabo. Aí eu coloco na rádio, morreu, né? E geralmente fica na rádio rock, né? Na 102,9, eu acho, é isso aí. Deixa na rádio rock. Aí como esse pessoal é os tiozão, vamos pôr uma TRFM, né? Uma rádio que toca sertanejo. Ok. Aí começou a tocar, só que a partir das 7 começa a rolar jornal. Jornal, né? E todas as estações de rádio. Aí ficou rolando jornal, eu baixei, deixei bem baixinho. Ah, cadê? Tem música? Não, eu falei, não, cara, tá na rádio. Não, cadê? Coloca um forró. Ah, vai se lascar, mano. Forró, velho. Aqui tá achando que deu o quê, mano? Boteco, mano. Aqui não é boteco, caralho. Aí é isso aí, velho, que a gente tem que aguentar, tá ligado? Enfim, faz parte do jogo, né? Só, enfim, eu acredito que muitos de vocês passam isso. É como eu falei, a minha realidade é essa. A minha realidade, infelizmente, é essa. Muita gente vem para beber na porta. E como eu falei, distribuidora se tornou o quê? Uma porra de uma conveniência, tá? Tá se tornando uma conveniência, tudo bem? Muitas pessoas preferem ir na porta da distribuidora, tomar duas, três latinhas e ir embora para casa ao invés de ir no bar, não é? Aí fica a sua escolha, colocar a mesa ou não. Eu não coloco, às vezes eu coloco, mas não é todo dia. Por isso que tem os tambores, as pessoas ficam encostadas no tambor e tal. Eu quero ter, não sei, velho, eu tô estudando se eu retiro esse balcão pra ver se consigo inibir, né, das pessoas ficarem no balcão. Porque tem dia, velho, que lota aqui de pessoas aqui na porta, sabe? As pessoas, elas não se tocam. Ô, que falta de paciência de gente que não raciocina, velho. Tem gente que não pensa, velho. Fica bem na assim, ó. Fica quatro, assim, cinco, assim, ó. Fica cinco, assim, ó. Cinco pessoas aqui, ó. Aí chega a gente, pô, o cara nem para, passa direto, né, velho? Então, se eu tirar o balcão, eu acho que ameniza um pouco isso. Eu quero esticar a área e colocar, né? Enfim, é isso que eu quero fazer, certo? Meu roteiro tá aqui. Teve um retardado, porque assim, eu sofro de ansiedade pra caralho, velho. Eu tomo um remédio pra me controlar, né? Controlar os meus poderes. Aí teve um retardado, um corno manso do caralho, que escreveu assim: ah, ansiedade é falta de Deus. Ainda escreve Deus com letra minúscula. Ah, vai se lascar, brother. Deus com letra minúscula. Além de retardado, é analfabeto. Puta que pariu, mano. Vou te falar, isso é o mal do século. Quem pensa dessa forma, por favor, se retire do meu canal, velho. Se você acha que quem sofre de ansiedade, quem tem síndrome do pânico, quem sofre de depressão, qualquer tipo de problema, né? Alguns problemas de saúde mental, posso te dizer assim, né? De cansaço mental, é falta de Deus, mano. Você tem que tomar bem no meio do seu cu, velho. É isso mesmo. Você que escreveu isso, vai pra puta que te pariu, mano. Falta de Deus. Olha o cara, velho. É pessoas assim que vai direto pro inferno. Satanás tá lá embaixo, lá, já olhando o relógio dele de ponteiro. Falou, ué, cadê o cara que não desce? Cadê o cara que escreveu isso que não desce? Já tomei dois Viagra e o cara não apareceu ainda. Nossa. Pegando pesado, deixa quieto. Enfim, é isso, tá? Outra coisa que eu queria comentar com vocês. Vocês vendem esse... Como é que é? Esse Ice Kisla? Como é que é? Kisla, é isso mesmo. Vocês vendem isso aqui na distribuidora de vocês? Como é que tá a saída dela de vocês? Cara, eu tenho esse aqui, ó. Acho que tem... Sei lá, velho. Desde o ano passado. Não saiu um, velho. Um! Isso aqui não sai aqui de jeito nenhum, velho. Vou ter que fazer uma doação pro povo que passa aqui na rua. Porque não sai, velho. Isso aqui... Porra, velho, que é isso, hein? Que o pessoal só toma aquele Ice Balada de limão e o Smirnoff. Isso aqui, cara, joguei dinheiro fora, velho. Que merda, né, cara? Corona é uma cerveja que não saia bem. Saiu esse final de semana. A Sol saiu bastante. A Stella saiu, o rapaz voltou aqui de novo, né? Enfim,
Mas tá massa, né? Não posso reclamar não, beleza? Então é isso aí, pessoal. Mais um dia no país da putaria. Muito obrigado por tudo. Você que não é inscrito no canal, sabe muito bem, né, velho, que eu vou falar. Se inscreva na porra do canal, velho. Que não custa nada, mano. Se inscreva aí, fechou? Muito obrigado por tudo. Valeu, falou e até mais.